técnica, eu achei interessante. E utilizando mais, assim, mais um pouco de conhecimento para poder aperfeiçoar, seria uma ótima ideia para que também a pessoa poderia produzir, né, esses desenhos a ponto de também aumentar a renda, né? Me interessou esse objetivo, né, de aplicar essa técnica tanto para o bem espiritual, né, primeiramente, como também para poder arrecadar uma verba, né? A arte está presente, né, no ser humano, né, então basta ele deixar fluir, né? E a pessoa poderia realmente aplicar isso numa impressão, numa bolsa, numa camisa, né? E assim ela poderia fazer dessa técnica mais um meio assim, para ela poder ganhar dinheiro, né? Seria mais uma oportunidade que ela teria na vida, né? Aí é o que eu pretendo fazer. Ele é? Vamos lá! Tava brigando demais um vizinho ali com o outro. Os dois estavam na frente da árvore. E rolou biscoito. O cordel é uma maneira antiga de registrar fatos da região, coisas importantes, né? O nascimento de uma pessoa, a morte da pessoa. Tem alguns sangraçados também. É. Tem um cordel que fala sobre a ida da mulher que levou junto com ela o macaco e o caminhão do cara. É muito engraçado, entendeu? Não tinha quem não pudesse ler, porque ficava pendurado nas esquinas, nos varais, aquela cópia que era feita com madeira. Hoje a poesia não serve mais à comunidade. A poesia servia à comunidade. Qualquer um podia ter um cordel. Aconteceu, vai, nasceu o neto da velhinha. Vai alguém escrever, nasceu o neto da Vera, um menino bem bonito. Alguém vai escrever alguma coisa.